No vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês o Ducky, o patinho, e o Bunny, o coelhinho, né? É, da Signature Collection e o Talking Plush. Eu comprei o Ducky em abril de 2019, diretamente do eBay, porque minha namorada tava nos Estados Unidos nessa época e na tarde estava super difícil de encontrar. No site não tinha e nas lojas as que tinham disponíveis eram muito longe. Aí eu acabei pagando o dobro nesses bonecos. Se eu não me engano, ele custava 45 dólares e eu acabei pagando 90. E o Bunny do Collection, eu acho que, se eu não me engano, o preço das lojas era 65 e eu paguei o dobro também. Eu paguei, se eu não me engano, eu acabei pagando pelos dois R$ 900, mais ou menos. Eu me incomodava muito com essa versão do Ducky Collection. Eu não gostava muito desses olhos assim que pulam muito para fora. Achava que essa parte branca era exageradamente grande demais e a pupila ficava muito pequena assim, e achava os olhos muito separados. No entanto, quando eu peguei os prints do filme para fazer essa avaliação deles, eu percebi que em muitos momentos do filme ele realmente tem essa pupila muito grande mesmo. Essa parte branca do olho aparece constante no filme. As duas caixas têm o mesmo formato. No entanto, a da Signature Collection foca mais no aspecto do filme, que é a da barraca, né? Que mostra ali no fundo Star Adventure, que é a barraca que eles ficam lá, né, no filme, presos. Aqui os alvos para as pessoas do circo fazerem o acerto. Aqui do lado ele diz: tente 3 vezes, todo mundo ganha. E aqui no fundo ele diz algumas coisas que, como por exemplo, se traga o Bunny e eles ficam juntos. E aqui fala que ele tem aproximadamente 50 frases e a voz original. Aqui do lado, joga até vencer. E aqui embaixo são as instruções de uso. Já essa versão, quando saiu no filme, era um pouco mais barata do que a Collection. Se eu não me engano, essa versão, quando saiu no site do Walmart, da Amazon, estava custando aproximadamente 30 dólares, enquanto Collection acho que era 45. Eu não tenho muita certeza não, mas pelo que eu lembro é mais ou menos isso. Já a caixa desse lembra os outros brinquedos, até da Mattel e várias outras que lançaram, né, que com esse fundo azul e branco aqui. Aqui no fundo ele diz que fala aproximadamente mais de 15 frases. Essas versões caíram de preço bem rapidamente, até o lançamento do filme. Se eu não me engano, eles já tinham caído pela metade do preço. Eu comprei diretamente no site do Tendamia. Comprei tanto o Duck quanto o Bunny. Eu vou deixar o link aí também deles embaixo. Essa versão Talking Plush eu acabei não tirando da caixa, mas o Collection sim. Então vai ser uma comparação um pouco mais ou menos. Olhando aqui pelo vidro, dá pra perceber que o Duck Collection, ele é um pouco maior, tanto pros lados, um pouquinho pra cima também, mas é uma diferença muito pouca. Tem uma grande diferença também no, na questão do olho, né? Eu acho esse olho aqui do Talking Plush mais suavizado, porque ele não é tão pra fora aqui como o Collection. Eu acho até mais bonitinho, digamos assim. A única coisa que eu sinto falta desse é a questão do brilho dos olhos, que o personagem tem isso, os olhos com brilhos, né? Tanto o Duck quanto o Bunny. A versão da Disney, quando eles lançaram, também tem o brilho no olho, que eu acho muito bonita também. Mas essa versão aqui eu sinto falta. O que eu acho ruim dessas duas edições é essa embalagem, porque tanto esse olho quanto esse, pra estar nas lojas assim, como as pessoas têm acesso a pegar, não vai ter muito cuidado. E esse olho aqui, qualquer coisinha que bater, vai arranhar. Até esse daqui também vai arranhar. No entanto, esse aqui, a chance de descascar é muito maior. Os cílios do Duck é completamente solto nos filmes, se você perceber. Vou colocar algumas cenas para vocês verem isso. No Collection ele é até um pouco solto aqui desses dois lados. A parte do meio é toda costurada aqui, mas não é tão. Eu achava que a parte de cima também poderia ser solta. Já essa versão aqui é completamente bordada diretamente na pelúcia. A boca dos personagens acaba não abrindo aqui. Ela é semi-aberta, mas a gente não pode abrir e fechar. Sinto falta disso nessas duas versões.
existe uma diferença também na pelúcia, a dos Collections. Ela é um pouco mais alta, você consegue até puxar aqui. Já essa daqui já é muito mais baixa. No entanto, as duas são bem macias, assim, é gostoso de pegar. E aqui esse pelinho de cima não percebo tanta diferença não. Esse é um pouquinho mais macio. Bom, uma coisa que eu acho super legal da edição do Collection é que o Duck e o Bunny, ele tem isso daqui. Ele tem um velcro, que se você pegar o Bunny lá, ele também tem a parte do velcro e eles ficam juntos, coladinhos. Daqui a pouco eu mostro isso pra vocês. Eu acho isso super legal. Infelizmente nessa versão não tem isso, que eu acho que poderia ter. Porque o personagem no filme tá... Eles são juntos, né? Em todo momento. Assim, você não vê eles separados em nenhum momento. Eles estão presos lá com uma linha. Isso é uma coisa que me irrita muito em alguns brinquedos. Que eles não ficam em pé, sabe? Infelizmente, ele precisa ter encostado alguma coisa ou segurando diretamente com o Bunny, né? Mas ele não fica em pé, infelizmente. Achava que poderia ter um suporte nos pés pra isso. Aqui no fundo ele tem etiqueta, o outro também tem etiqueta. Eu não lembro de nenhuma cena do Duck de costas que apareça ela. Mas o Bunny sim, tem a etiqueta no filme também aparece. E os dois têm também essa etiqueta. Bom, o alto-falante dele fica aqui, é onde eu posso trocar as pilhas. É bastante alto. Muito, muito alto mesmo. Isso é uma coisa muito boa. E os dois funcionam com a pilha A. Bom, eu tirei as duas caixinhas deles para o som ficar mais alto, para vocês escutarem melhor no ouvido. Eu não vou mostrar todas as frases, porque são muitas. Só o Duck, o Collection, tem mais de 50. Eu vou fazer dois vídeos antes de publicar esse aqui, colocando todas as frases separadamente de cada um. Vou apertar aqui o botão do Talking. Well, I guess you could be my buddy today. How you like that? Mais uma frase. Thank you for being my friend. Agora do Collection. Well, okay. Most popular carnival game prize plush toy ever made. Check out my fur. Bright and cheerful. Am I right? Bom, o Duck da Collection tem aproximadamente 23 centímetros aqui, sem contar esse pelinho em cima, e esse tem 22. Mas eu acho que, assim, a grande diferença mesmo tá mais na largura. Já o Bunny Signature Collection, ele é um pouquinho menor do que a versão do Talking Plush, ao contrário do Duck que eu tava mostrando, né? Que o Duck, o Collection, era um pouquinho maior do que o Talking. Bunny, ele era aproximadamente $65, e se eu não me engano, essa versão aqui, o Talking Plush, eu acho que tava por 50. Mas rapidamente esse daqui caiu pela metade, e... ficou aproximadamente $25. Os olhos do Duck, eu me incomodava pra caramba. Já do Bunny, eu não acho que eles são feios, não. Assim, tanto do Collection, tanto esse daqui, eu gosto muito. Não vejo problema dos olhos estarem mais pra fora. Como eu falei do Duck, o Bunny aqui do Collection, ele tem esse pelo, que é maiorzinho. Já esse daqui, muito mais próximo do corpo, não dá muito pra você puxar. O olho do Collection tem esse brilho, que é muito bonito. O dente aqui, ele tá quase preso, mas não é preso. Esse daqui já tá mais pra cima. Em relação ao focinho, eu acho que poderia ser parecido com o filme, que não é nada parecido. O do filme parece que isso daqui é até de plástico, enquanto esse daqui é de pelúcia mesmo. E no filme você vê dois dentes, assim, separadamente, aqui é um só. Bom, até mesmo nessa foto promocional você vê que não é nada parecido. E aqui tem dois dentinhos, enquanto essa versão é um único dente. Bom, nessa foto promocional também você pode perceber a questão da que eu tava comentando, né? Da parte branca, que é muito evidente. Que no Collection é assim também. Já esse aqui tem um olhar mais suavizado. As duas versões têm esse ganchinho aqui. Não sei se vai dar pra focar. Focou. Que faz parte do personagem. O personagem tem isso no filme e eu acho muito legal ter isso aqui. Inclusive vem até um anúncio dizendo pra não, pra pessoal da loja não arrancar isso, que faz parte do boneco. Bom, nas duas versões, tanto o Talk quanto o Signature Collection tem essa etiquetinha aqui, bem colocada. E o próprio personagem no filme
tem essa etiqueta no mesmo lugar, que eu acho muito legal. Ambos têm esse pomponzinho aqui, do rabo. A orelha desse daqui, aparentemente, ela é um pouquinho mais alta. E eu acho que no filme ela é um pouco mais alta também, assim, não é tão curtinha assim quanto do Collection. Bom, a caixa do Duck é muito parecida com a do Bunny, do Star Adventure. Aqui no fundo. E as instruções estão aqui embaixo. O Tolkien. Aqui no fundo. Também com as instruções aqui embaixo. Uma coisa que eu bato palmas é que essas duas edições, tanto Tolkien quanto Signature Collection, ele tem um suporte aqui mais firme que eu consigo deixar o boneco em pé. Eu queria que isso tivesse em todos os personagens, como o Lotz, o próprio Duck também. Os dois funcionam com duas pilhas, aqui, esse daqui fica aqui. E ele não tem nenhum botão direto de ligar e desligar, ou o Duck também não. E eu vou colocar aqui as frases pra você ver rapidinho. Let's have a laughing contest. What are you staring at? Haven't you seen a green bunny before? O Bunny, esse aqui tem aproximadamente 44 centímetros, até a pontinha aqui da orelha, já esse tem aproximadamente 40. O personagem das cenas do filme, assim, era mais ou menos do tamanho do Woody. Então, relativamente tá bom o tamanho. Bom, como exemplo aí, ele do lado do Woody. Agora eu vou mostrar pra vocês o que eu falei aqui do Velcro. O Signature Collection tem isso, que eu acho muito legal. E aqui, do patinho, vou ligar aqui, colar, ligar, sei lá como é que eu posso dizer, vou usar o velcro, aqui, aí eles ficam, caiu, bom, coloquei o velcro aí nos dois, e se eu colocar aqui, um com o outro, você vê que não soltou, e olha que eu tô segurando pelo mais leve, e o inverso aqui também. Uma coisa nessa edição da Signature Collection que é importante ressaltar, diferentemente das outras anteriores que saíram, que tem som, que tem falas, é que antes eles tinham o microfone, né? Você fazia qualquer som, falava qualquer coisa com eles, e eles falavam algumas frases aleatórias. Essa versão do Duck e o Bunny não tem isso, é só você ter que apertar mesmo o botãozinho pra ter o som. Como eu falei pra vocês, antes de começar esse vídeo, eu não achava essas edições muito bonitas, assim, eu não gostava muito desse olho com essa parte branca. No entanto, quando eu fui pesquisar mais as fotos, eu percebi que isso, os personagens são dessa forma mesmo. Então, hoje eu observo os personagens já com outros olhos. Acho mais bonito hoje em dia. Bom, de modo geral, eu gosto muito das duas edições. Só acho que a caixa, tanto do Collection, tanto do Tolkien, poderia ter uma proteção melhor para o personagem, assim, não danificar os olhos. Mas fora isso, eu acho que as duas versões são muito boas. Só me incomodo mais com essa questão do focinho mesmo, do Bunny, que eu falei. E essas duas versões hoje em dia caíram bastante de preço. Eu hoje, né, gravando esse vídeo, acabei de ver na internet pessoal dos Estados Unidos dizendo que comprou 18 dólares na Target física. Eles lá tinham a etiqueta do clearance e tava por 18 dólares. Antes era 65 dólares e agora tá por 18, então o preço tá muito bom. Passou já um ano de filme, né, e as coisas começam a cair de preço. Cair de preço tanto assim também não sei se é uma coisa muito boa, se representa boas vendas ou se ficou encalhado, né. E se vendeu pouco ou não o quanto eles esperavam, isso é muito ruim pra gente, fã. Porque limita muito mais os lançamentos futuros ou de outros personagens. Além dessas duas versões, a Finkway Toys lançou uma versão chamada Huggable, que o Felipe Lowbeck fez um review desses dois. Aqui no Brasil, a Toyng lançou dois modelos,
que o Tully, no canal dele, fez também um review. Vou colocar o link aí embaixo. Tem uma outra versão também que vem os dois personagens juntos, que tem, se eu não me engano, cheirinho até de algodão doce. A Mattel também lançou as versões de plástico aqui no Brasil. E depois eles lançaram essa versão com falas lá nos Estados Unidos, chamada True Talkers. A Disney Store lançou também uma versão com falas e de pelúcia. E ela é grande, tem os olhos que tem os brilhos. Eu gosto muito, eu acho a versão muito bonita também. Bom, se é uma coisa que a gente, fã de Toy Story, não pode reclamar, é de variedade de brinquedos que saíram. Só aí comentei várias versões de Duck e Bunny. E, enfim, você pode escolher aí qual que você gosta mais.